السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir, hoje, insha'Allah ta'ala, vamos iniciar a partir do versículo 35 do Surat Al-Ma'idah, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Estes versículos, o versículo 35, 36 e 37, surgem no meio, num conjunto de versículos que falam da posição do Islã em relação ao combate à criminalidade. Vimos, primeiro, como Allah subhanahu wa ta'ala é severo na questão da criminalidade. Mas, entretanto, surgem aqui versículos que falam do temor a Allah, do taqwa. O que é que isso quer dizer para nós? Isso quer dizer que a lei por si só não é suficiente. A lei por si só não é suficiente e muitas vezes o próprio ser humano consegue contornar a lei com diferentes tipos de artimanhas, com diferentes tipos de subterfúgios. Ele consegue contornar e passar por cima da lei. Portanto, na sociedade, ou a sociedade que o Islã edifica, é uma sociedade que tem presente o princípio do taqwa, que é o temor a Allah. E um indivíduo com o taqwa, naturalmente, ele estará sempre conformado com a lei. E é este elemento fundamental que garante a vigência da lei. É este elemento que está ausente em todos os ordenamentos jurídicos do mundo, tirando aqueles países que ainda têm o Islã como a base da sua existência. No mundo de hoje, este elemento não tem existência, não tem presença. O elemento de taqwa, trabalhar o interior. Mas, no Islã, nós encontramos este elemento básico. É daí que no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam vinham pessoas a entregarem-se. Ya Rasulallah, eu cometi este pecado, aplica a lei de Allah sobre mim. O que é que lhes levava a fazer isso? Voluntariamente era o elemento de taqwa, porque eles estavam cientes e sabiam de que se conseguem escapar e contornar a lei do mundo, não poderão fazer a mesma coisa com relação à lei de Allah no Akhirah. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullah. Ó crentes, temei a Allah. Wabtagu ilayhi alwasila. Alwasila, o que é? Quer dizer, além de temer Allah, procurai também o wasila que vos leva a Allah. Alwasila, segundo Abdullah ibn Abbas, ele diz: Hiya alqurba. É a proximidade a Allah. Alwasila significa meio. Todo meio que Allah estabeleceu, que nos aproxima a Ele, chama-se wasila. Ibada é wasila. Salat é wasila. Jejum é wasila. Sadaqa é wasila. Zakat é wasila. Tratar bem os pais é wasila. Portanto, aquelas formas de ibada que Allah estabeleceu, quando nós praticamos, isso nos aproxima a Allah. Por isso mesmo, essa ibada é um meio que nos aproxima a Allah. E este é o objetivo do ibada. Então, wabtaghu ilayhi alwasila. Então, procurem aproximar-se a Allah, cumprindo com aquilo que Ele estabeleceu. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. E combatei pela causa de Allah para que possais prosperar. E o wasila também significa um grau muito elevado no Jannat. Este grau foi preparado por Allah apenas para uma única pessoa.
este lugar que Allah preparou no Jannat, que se chama de Al-Wasila, preparou só para uma pessoa. E nós vamos conhecer essa pessoa. E sobre o Wasila como uma posição no Jannat, Jabir ibn Abdullah, aliás, Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As, ele diz o seguinte, que ouviu o Nabi sallallahu alaihi wasallam a dizer: "Idha sami'tum al-mu'adhdhin", quando ouvirem o mu'adhdhin, mu'adhdhin quando está a fazer o adhan, o que é que vocês devem fazer? "Faqulu mithla ma yaqul", digam tal como ele diz. Este é o procedimento. Então, quando o mu'adhdhin faz adhan, faz o chamamento para o salat, não é para nós ficarmos ainda a conversar, não. É para imitarmos as palavras do mu'adhdhin. Quando ele diz Allahu Akbar, nós também temos que repetir Allahu Akbar, naturalmente não em voz alta, né? Então, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nós também Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, nós também ashhadu an la ilaha illallah. Imitar exatamente o que o mu'adhdhin está a dizer. Naturalmente, quando diz hayya ala salat, hayya ala al-falah, o que é que nós vamos dizer? La hawla wa la quwwata illa billah. Então temos que dizer isso. Idha sami'tum al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya. Depois, no final do adhan, façam salat para mim. Como é que nós vamos fazer o salat para o Nabi sallallahu alayhi wa sallam? Como é que thumma sallu alayya? Este é o hadith de Abdullah ibn Amr ibn al-As. Então, quem proferir as mesmas palavras que o muadzin e depois no final endereçar o salat para o Nabi sallallahu alayhi wa sallam, então o Nabi alayhi wa sallam diz: "Fa innahu man salla alayya salatan", porque aquele que enviar para mim um salat, sallallahu alayhi ashran, Allah dar-lhe-á em recompensa 10 vezes mais do que o salat que ele fez. Thumma salu li al-wasila, e depois peçam o wasila para mim, que é este meio, esta posição no Jannah, peçam Allah para mim. Fa innaha manzilatun fil Jannah, porque al-wasila é uma posição no Jannah, é um grau no Jannah. La tambaghi illa li'abd min ibadillah, é uma posição no Jannah que Allah preparou para um dos seus servos. Então o Nabi diz: "Wa arju an akuna ana huwa", espero que seja eu esse servo. "Faman sa'ala li al-wasila", portanto aquele que rogar a Allah para me conceder essa posição, "hallat 'alayhi ash-shafa'a", então a minha intercessão junto de Allah a favor dele será halal. Isto é, o Nabi vai interceder junto de Allah a favor dessa pessoa. Agora, como é que nós vamos fazer o salat ala nabi? Todos nós sabemos como fazer o salat ala nabi. Há várias formas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mas há uma coisa aqui que nós devemos prestar atenção. Para o qual devemos prestar atenção. Como é que vamos fazer isso? O dua depois do adhan. Então, aí, hadith de Jabir ibn Abdullah diz o seguinte: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سجير دي الله صلى الله عليه وسلم ديش من قال حين يسمع النداء aquele que disser depois de ouvir o adhan. Então é isto que o hadith vem nos explicar, o que é que nós devemos dizer depois do adhan. Então as pessoas devem aprender isto. A pessoa tem que dizer logo que o muadhin termina de fazer adhan: "Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah". Isso talvez até seja melhor escrevermos para as pessoas irem memorizando. Várias vezes as pessoas esquecem. Temos estado a assistir, está a se fazer adhan, as pessoas estão a conversar. Terminou o adhan, ainda estão a conversar. Sinal de que ou negligenciam ou não sabem. A pessoa tem que dizer: "Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته". Quem
imitar o muezzin, depois ler este dua, então logo imediatamente a intercessão do Nabi torna-se legal para essa pessoa. Aqui temos que chamar a atenção a um aspecto. Muita gente quando lê este dua diz assim: Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilata wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Pessoas trazem este acréscimo: innaka la tukhlifu al-mi'ad. Este hadith está no Sahih al-Bukhari, hadith de Jabir ibn Abdullah, e foi narrado por outros imamos além de Imam al-Bukhari. Quando voltamos para os registros de Imam al-Bukhari, não encontramos este acréscimo: innaka la tukhlifu al-mi'ad. Então, quem foi que narrou? Foi Imam al-Bayhaqi. Narrou isto de um homem chamado Muhammad ibn Auf. E Muhammad ibn Auf, de acordo com os alimos de hadith, naquilo que ele contraria os grandes imamos de calibre do Imam al-Bukhari, logo as suas narrativas são deixadas de lado. É esse o motivo. Infelizmente, muita gente hoje ainda insiste nesta prática, ou por ignorância, ou porque por força do hábito. Mas este acréscimo, innaka la tukhliful mi'ad, não aparece no hadith de Jabir, nem no Sahih al-Bukhari, nem em outros livros. Então, o correto é terminarmos onde o hadith terminou: Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Paramos aí. Não podemos acrescentar. A mesma coisa também quando a pessoa termina de fazer o salat, o que é que deve fazer? A primeira coisa depois de fazer astaghfirullah três vezes, diz: Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Terminou aí. Mas em algumas mesquitas ainda existe a força do hábito: wa adkhilna daraka dar as-salam wa hayyina bis-salam. Onde é que nós fomos buscar esses acréscimos? Onde é que fomos buscar? Quer dizer, o médico, que é o Nabi Muhammad alayhi wasallam, dá-te uma receita: vai tomar estes comprimidos, um de manhã, um ao meio-dia, um à noite. E você diz que não, eu vou tomar dois de manhã, dois ao meio-dia, dois para lanche, dois para o jantar. Afinal, quem é médico? Somos nós ou é o Nabi? É o Nabi. Então, a melhor coisa é fazermos aquilo que o Nabi sallallahu alaihi wasallam estabeleceu, sem acréscimos, sem nada. Não adianta dizer: olha, Sheikh, nós já vínhamos fazendo isso, eu desde criança estou a fazer até hoje, então já habituei. Para deixar não é fácil. Vou dizer também: desde criança tinha Xuxa, mas há um tempo deixaste. Por que é que não continuou com Xuxa até hoje? Então, temos que deixar. O muçulmano só tem que seguir aquilo que o Nabi alaihissalam estabeleceu. Então, aqui este acréscimo não existe. Innaka la tukhliful mi'ad. Então, mais adiante, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fala sobre os descrentes: Inna alladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawm al-qiyama ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Quando Allah subhanahu wa ta'ala quer nos falar dos habitantes do inferno pela incredulidade, porque foram incrédulos, foram descrentes, como é que Allah nos explica isso? Apenas descreve? Não. Traz em forma de uma imagem. E qualquer um de nós pode, até na sua memória, na sua imaginação, pode desenhar este quadro horrível dos descrentes. Vejamos só, aqui imaginamos que os descrentes têm todo o mundo nas suas mãos. Na prática isso não acontece, ninguém tem tudo aqui no mundo. Mas vamos imaginar que eles têm tudo, possuem tudo o que há neste mundo. Inna alladhina kafaru. Na verdade, os descrentes,
لو ان لهم ما في الارض جميعا, se tivessem tudo quanto existe na terra. Pedimos a atenção das nossas irmãs aí em cima pelo barulho. Já lá não se ouve. Talvez temos que propor para que o nikah seja feito agora fora do masjid. Então, os incrédulos, se eles tivessem tudo quanto existe na terra, e não só, وَمِثْلَهُ مَعْهُ, e outra porção igual a tudo que existe na terra, isto é, eles têm todo o mundo e mais um outro mundo igual, duas vezes o mundo, لِيَفْتَدُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ, e entregassem tudo isto. Vamos imaginar que eles têm todo o mundo e têm mais um mundo igual. Vamos imaginar também que eles estão a entregar tudo isto para se redimirem do suplício do inferno. Vão dar isto para em troca de se salvarem do inferno. O que é que iria acontecer no dia do juízo final? Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Ma tuqbila minhum", não lhes seria aceito. Nem que você possua o mundo todo e um mundo igual duas vezes, Allah jamais aceitará. وَلَهُمَ عَذَابٌ أَلِيمٌ, e eles continuarão num castigo doloroso por causa da incredulidade. E depois vamos imaginar aqui um outro cenário. Uma vez no fogo, Allah diz: "Yuriduna an yakhruju minan nar", eles tentam sair do fogo. O que é que acontece? Abdullah ibn Abbas nos revela que enquanto estão no inferno, as labaredas do fogo vão elevar a eles em forma de ondas, vão elevar até ao cimo do Jahannam. Quando já pensam que podem pular para fora, estão lá os anjos, a Zabania, os guardiões do inferno, ainda a golpearem os condenados, e eles voltam de novo para o fundo do Jahannam. É por essa razão que Allah diz: "Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bi kharijina minha", mas eles não sairão de lá. "Walahum adhabun muqim", e terão um castigo eterno. Estimados irmãos, só para terminarmos aqui sobre estes versículos, havia um homem chamado Yazid al-Faqir. Este Yazid al-Faqir, certa vez, sentou ao lado de Jabir ibn Abdullah, um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam. E Jabir ibn Abdullah estava a dar uma aula. Então, enquanto ele falava, segundo a passagem aqui diz: "Fahaddatha anna nasan yakhrujuna minan nar", ele começou a explicar que algumas pessoas sairão do inferno para o Jannat. E ele referia-se a um hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam, no qual o Nabi dizia: "Yakhruju minan nar qawmun fayadkhuluna al-janna", do inferno sairão algumas pessoas para o Jannat. Este Yazid al-Faqir diz: "Wa ana yawma idhin unkiru dhalika", e nessa altura eu não acreditava nisso, que algumas pessoas sairão do inferno para o Jannat. "Faghadibtu", então eu zanguei. Este Yazid al-Faqir ficou zangado por causa das palavras de Jabir. Não olhou que este foi um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam, é um conhecedor da matéria. Ele simplesmente zangou. Achou que Jabir tinha cometido um erro. Oculto, então eu disse: "Ma a'jabu minan nas", eu não estou espantado com as pessoas. "Walakin a'jabu minkum ya ashab Muhammad", mas eu estou espantado convosco, vocês que são companheiros, que foram companheiros do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. "Tazumuna anna Allah yukhrij nasan minan nar", vocês andam aí a ensinar dizendo que Allah vai tirar pessoas do inferno para o Jannat.
Entretanto, o que Allah diz, Ele diz: "Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bikharijina minha." Eles quererão sair do inferno, mas lá permanecerão eternamente. Allah não vai tirar ninguém do Jahannam. Ele referia-se a este versículo. Então, naquele instante, os companheiros de Jabir ibn Abdullah zangaram-se com Yazid al-Faqir, quase que lhe batiam, e ele próprio disse: "Wa kana Jabir ahlamahum." Jabir era o mais calmo entre eles. Disse: "Olha, deixa um homem em paz, não lhe façam mal." Então depois virou-se para o homem e disse assim: "Já leste o início desse versículo que recitaste?" Problema do Yazid al-Faqir: pegou o versículo do meio. E o versículo tem um início. Diz que: "Já leste o início desse versículo?" Ele diz que sim. Então Jabir perguntou: "Tu conheces o Coran?" Ele diz que: "Memoriza o Coran." Este Yazid al-Faqir memorizava o Coran. Então Jabir ibn Abdullah diz: "Olha, nós também recitamos o Coran e memorizamos o Coran, só que tu falhaste, não soubeste o que é que vem no início." Então ele diz assim: "Alaysa Allahu yaqul." Quando fala já deste versículo, diz: "Innal ladhina kafaru." Na verdade, os descrentes, esses que não sairão do inferno, são descrentes que morreram como descrentes. Agora, aqueles que foram crentes, mas ao lado da crença cometeram pecados, entraram no inferno por esses pecados, não vão viver eternamente no inferno. Depois de pagarem todos os seus pecados, Allah vai tirar essas pessoas para o Jannat. O que é que aconteceu com Yazid al-Faqir? O problema de Yazid al-Faqir: teve metade de ilm e quis logo confrontar-se com um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Quando olhamos para esta situação de Yazid al-Faqir, lembramos-nos de nós mesmos nos dias de hoje. Você apanha alguém porque aprendeu um hadith, pronto, já levanta o dunya todo de pernas para o ar, já começa a insultar os álimos: "Estes são burros, não sabem nada, não precisa conhecer língua árabe." Começa, toca a insultar pessoas só com base num hadith. Às tantas já ele compreendeu mal esse hadith, recitou o Coran, pegou o versículo do meio e achou que conhecia tudo. Por isso mesmo temos estado a dizer: as pessoas devem ter cautela. É mais fácil você chegar como alguém que procura saber do que fazer-se de álimo em matéria que você não domina. Hoje todo mundo quer ser álimo. Todo mundo quer aparecer a dar baiana, a dar khutba, a chamar a atenção das pessoas, para todo mundo saber que ele tem jamaat, que ele conhece. Mas, meu irmão, onde é que tu estudaste? Quem é que já confirma o teu conhecimento? Então, com base só num hadith, estimados irmãos, temos que ter atenção para não sermos como Yazid al-Faqir. E como o próprio nome já diz, Yazid al-Faqir, Faqir é pobre, ele era pobre de conhecimento. Entretanto, memorizava o Corão todo. Memorizava o Corão todo. Então, nós temos que ter muita cautela nessas matérias. Não há melhor coisa do que falarmos depois de termos certeza. Às vezes podemos perguntar um álimo e o álimo nos diz: "Olha, sobre essa matéria, deixa-me, vou pesquisar ou vou perguntar." Nós dizemos: "Vejam lá este. Que álimo é este? Ficou tanto tempo a estudar, agora hoje você faz uma pergunta e diz que ainda vai ver." Não é assim. Às vezes as pessoas querem nos flagrar. "Oh, como você está aqui, estamos a convidar para dar um baiano." "Não, não vinha preparado para baiano." "Mas como? O ânimo tem que estar sempre preparado." Não é possível, estimados irmãos. Há coisas que é preciso ter-se certeza. Então não podemos aprender essa coisa das vezes, telefone, mensagem. Queremos numa mensagem, só pedimos o ânimo, só pedir para fazermos um resumo. Manda-me mensagem, o resumo do capítulo de Tohara. Estimados irmãos, nem que eu fosse computador, não faria isso. Não é? Então nós paramos para aqui, estimados irmãos, para continuarmos, inshallah ta'ala, na próxima aula. E a próxima aula vamos ver a questão dos crimes que o Sharia identificou como crimes de hudud, em que Allah definiu o crime e definiu a pena. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.